Bem-vindo, Léo. Obrigado por sintonizar seu horóscopo de 24 de fevereiro de 2024, em seu canal, Atração do Zodíaco. Descubra o que o futuro reserva para você em termos de finanças, números da sorte, amor, saúde, trabalho, família, compatibilidade e cor favorita. Inscreva-se no canal para não perder as atualizações diárias. Prepare-se para explorar seu destino. Vamos começar! Hoje, Leão, o Cosmos convida você a refletir sobre a autenticidade em sua vida. Embora possa haver experiências recentes que não tenham resultado como você esperava, a energia atual o encoraja a reconhecer aquelas situações nas quais o seu brilho autêntico não esteve presente. Talvez você esteja realizando certas ações mais por obrigação ou em busca de validação do que por desejo verdadeiro. A carta do tarô sugere que é crucial distinguir entre fazer algo com entusiasmo e fazê-lo por dever. Se você sentiu que algo não se encaixou, é hora de ajustar o curso. A falta de confiança e de sustentabilidade nos seus esforços podem ser sinais de que você está se desviando do seu caminho autêntico. No entanto, o universo oferece-lhe uma luz de esperança. O As de Espadas indica que você receberá novas ideias e clareza sobre como tornar essas experiências genuinamente suas. É um lembrete de que cada tropeço é uma oportunidade para ajustar o foco e descobrir uma verdade mais profunda. No presente, você está a caminho de uma revelação. As cartas 9 de Ouros e as de Paus indicam que você está em uma fase de autodescoberta e criatividade. Você está prestes a receber clareza sobre como tornar sua vida verdadeiramente sua, repleta de faíscas de autenticidade e entusiasmo. A mensagem cósmica hoje é clara. Passe um tempo consigo mesmo, em estado meditativo ou simplesmente desfrutando da solidão. Nesse espaço tranquilo, estabeleça a intenção de descobrir como tornar cada aspecto da sua vida autêntico e emocionante. Dê a si mesmo um pouco de liberdade hoje, enquanto a Lua dá seus passos finais através do seu signo, querido Leão, formando uma conexão desequilibrada com Netuno antes de ficar vazio, é claro. A falta de motivação e vontade de andar de skate serão pronunciadas, atraindo você para um dia de descanso. Você se sentirá mais alerta quando a noite chegar e a Lua entrar em Virgem, aguçando sua conexão com o mundo ao seu redor. Fique longe de qualquer pessoa que pareça particularmente agitada quando Luna e Mercúrio se enfrentarem esta noite, ameaçando desencadear lutas de poder e comportamentos teimosos dentro de você e dos outros. Hoje você é uma pessoa mudada. Você é um ouvinte melhor, embora sempre tenha sido um bom orador. Isso permitirá que todos saibam efetivamente que você não é mais tão egocêntrico e está disposto a trabalhar para o bem dos outros. Uma senhora com cerca de 40 anos será de grande apoio para você. A Lua de Leão entra hoje em um confronto estressante com os pombinhos Vênus e Marte, o que pode aumentar a tensão nos relacionamentos. A boa notícia é que você pode ter uma visão mais clara de algumas das conexões mais importantes da sua vida. Enquanto a Luna está persuadindo você a priorizar suas próprias necessidades e sentimentos, Vênus e Marte em seu reino interpessoal querem que você examine seu papel em um vínculo estreito. Em vez de contar com os outros para se sentir mais seguro, assuma a responsabilidade pela sua realização, Leão. É mais fortalecedor assim. Os instintos às vezes podem estar fora de sintonia hoje, querido Leão, ou você pode ficar tentado a atirar muito alto quando a moderação seria mais benéfica para você. Você pode optar por querer mais ou menos de uma situação ou pessoa. Com a Lua em seu signo o dia todo, você está em uma posição forte para reconhecer necessidades e sentimentos não atendidos que recentemente manteve sob controle. É uma época do mês lunar para um autofoco saudável, especialmente relacionado às emoções e à nutrição. Ao mesmo tempo, você anseia por uma sensação de conexão e os outros notam você mais do que o normal. A armadilha potencial de hoje é exagerar com tudo isso e, se o fizer, quando voltar à Terra, poderá se perguntar por que se esforçou tanto. Por mais que liberar suas emoções seja uma boa ideia com a Lua em seu signo, lembre-se de seus limites normais e evite ir muito além deles. Um excelente canal para a liberação pode ser através do aprendizado. Lembre-se, Leão, viver autenticamente sempre trará os dons e a clareza que você procura. O universo incentiva você a confiar no processo e a reconhecer que quando algo não funciona, é apenas um prelúdio para algo ainda mais adequado para o seu espírito. Em resumo,
A sua afirmação para hoje é: se algo não funcionou é porque algo ainda melhor está a caminho. Continue brilhando, Leão. Leitura de tarô de hoje para o seu signo. 3 de paus. O dia começa com uma sensação de expectativa e expansão. O 3 de paus sugere que você olha para o horizonte com confiança e otimismo. Pode ser um bom momento para planejar novas aventuras ou projetos. O mundo. A carta do mundo indica um ciclo completo e o culminar de uma jornada. Hoje você pode experimentar uma sensação de realização e realização em vários aspectos de sua vida. Comemorar seus sucessos e reconhecer seu crescimento pessoal será fundamental. Justiça. A presença da justiça sugere que é o momento certo para equilibrar as energias ao seu redor. Você pode se deparar com decisões importantes que exigem discernimento e honestidade. Mantenha a imparcialidade e tome decisões justas para garantir um fluxo harmonioso em sua vida. A Lua. Porém, a Lua aponta que nem tudo pode estar claro hoje. Podem surgir emoções ocultas ou confusão. É fundamental confiar na sua intuição e explorar os mistérios que possam surgir. Não tenha medo de mergulhar no desconhecido, pois isso pode revelar aspectos importantes do seu mundo interior. Rainha de Espadas. A Rainha de Espadas traz uma energia lógica e analítica para o dia. Ela o incentiva a abordar as situações com clareza mental e comunicação direta. Se surgirem desafios, confie na sua capacidade de enfrentá-los com inteligência e astúcia. Resumindo, Leão, hoje é um dia de celebração e reflexão. Aproveite o impulso positivo do 3 de paus e do mundo, mas permaneça alerta às energias mais sutis e emocionais representadas pela Lua. A justiça o guia para decisões justas e a Rainha de Espadas lhe dá sabedoria para enfrentar qualquer desafio. Que você tenha um dia cheio de abundância e autoconhecimento. Agora vamos contar como vai ser o dinheiro e a sorte, mas primeiro lembre-se de dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações, isso nos ajuda muito e para que você nunca perca sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Talvez seja a hora de conversar sobre o que você precisa melhorar, Léo. Você terá que deixar seu orgulho de lado para ter uma discussão honesta sobre suas finanças quando Mercúrio entrar em Peixes. À medida que o trânsito mercurial começa, você será incentivado a esclarecer para onde seu dinheiro está indo e vindo. Pode ser necessário começar fazendo uma auditoria para compreender as complexidades de suas dívidas, ativos e muito mais. Mercúrio em Peixes também pode ajudá-lo a encontrar um consultor financeiro solidário com quem você possa trabalhar regularmente para criar mais estabilidade e segurança financeira. Agora é a hora de tirar um tempo e traçar um novo plano quando necessário. Reserve um tempo para se firmar hoje, se possível, pois isso permite que você veja sua situação financeira com uma mente mais clara. Você tem potencial para explorar novas oportunidades no futuro próximo, então este é um bom dia para se equilibrar. Esta energia lunar incentiva você a se organizar. Que obstáculos estão no seu caminho? É hora de deixar de lado tudo que não lhe serve mais e seguir em frente com uma nota mais brilhante. O tarot dá a você seu número da sorte. Seus números da sorte para 24 de fevereiro são 20, 18, 36, 5, 46, 11. Amor diário. Açúcar, temperos e muitas coisas gostosas esperam por você hoje e amanhã, Léo. Enquanto Vênus joga seu cabelo para o céu e lança um olhar sedutor para o poderoso Júpiter, você sentirá vontade de sacudi-lo. Socializar seria particularmente agradável hoje, então considere jantar ou ver um filme com sua namorada ou amigos. Se for solteiro, este é um momento maravilhoso para se expor, porque você pode acabar conhecendo alguém que lhe permite confiar verdadeiramente nos níveis mais íntimos. A Lua está em Leão e na sua primeira casa hoje, o que enfatiza a importância do amor próprio em suas parcerias românticas. É fácil para você lembrar que é tão importante e digno de cuidar de suas próprias necessidades e desejos quanto os de seu parceiro? Caso contrário, hoje seria um ótimo momento para definir a intenção de praticar mais disso. Os relacionamentos são muito mais saudáveis e bem-sucedidos quando as pessoas envolvidas conseguem experimentar profundidade e intimidade por conta própria. Isso indica que você e seu amante estão se unindo como dois seres independentes e realizados e são muito menos propensos a cair em padrões de codependência. No trabalho,
Sua capacidade de se comunicar de forma eficaz no local de trabalho parece ter sido afetada devido a algumas ações tomadas contra você. Você pode ser acusado de violar a confiança e a confidencialidade da organização com a qual trabalha. Mantenha a calma e tente considerar as necessidades das outras pessoas. Em breve isso funcionará a seu favor. A Lua está em Leão e na sua primeira casa. Isso está pedindo que você entre em contato com sua confiança e capacidade de tomar iniciativas para fazer o que deseja acontecer. A forma como nos comportamos e nos apresentamos cria a imagem que os outros têm de nós, por isso é muito importante ter certeza de que você parece alguém que pode assumir a liderança e ter automotivação. Quando as pessoas procuram quem pode ocupar um cargo superior, geralmente procuram alguém que incorpore essas qualidades. Saúde. Preste muita atenção para revisar sua dieta e incorporar nela refeições saudáveis. Beba muita água para manter a pressão arterial sob controle. Tente abordar seus relacionamentos pessoais mais tarde, pois eles parecem prejudicá-lo mais, além das doenças do trato digestivo. Alivie-se mentalmente e pare de pensar em outras coisas também. Durante esse trânsito, você pode sentir desejo de se concentrar em sua criatividade e autoexpressão, Leão. Participe de atividades que lhe permitam mostrar seus talentos, como fazer aulas de arte ou se apresentar diante de um público. O cristal que pode apoiá-lo durante esse período é a cornalina, que pode promover energia criativa e confiança. Leve um pedaço de cornalina com você para despertar sua imaginação. Nutra seu corpo com alimentos ricos em vitamina C, como frutas cítricas e pimentões. Família e amigos. Sua beleza ficará fixada quase nos olhos de todos os observadores. Será uma boa chance de encontrar seu ex e acabar com ele. Mas tome cuidado para não voltar para eles. Afinal, o passado deve permanecer no passado. Um de seus amigos pode precisar de sua ajuda na vida amorosa, mas não se esqueça de cuidar da sua. As pessoas vão puxar você em todas as direções, e em um momento você está felizmente indo para o quarto de mãos dadas, no próximo você está recuando porque simplesmente não está com vontade. A Lua intuitiva está atualmente se movendo através do seu signo, transformando você em um receptor de toda a energia emocional nos céus. Infelizmente, essa energia será um pouco intensa e estressante, pois ela se opõe ao revolucionário Plutão ao longo do dia, atualmente em sua sétima casa de relacionamentos e casamentos individuais. Talvez um amante continue brincando com você de maneira quente e fria e isso deixe maluco, ou talvez suas responsabilidades continuem atrapalhando seu tempo privado, seja o que for, apenas tente manter a calma. Compatibilidade. No trabalho, Câncer. Apaixonado, Virgem. Com sorte, Áries. Sua cor da sorte hoje. Cobre. Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. Na Zodíaca Atração sempre lemos e até amanhã. Tenha um bom dia.